Muito bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você está assistindo. Agradeço a sua presença aqui no meu vídeo. Eu sou Selma Dias Minutinhos e sou pedagoga, psicopedagoga. Estou falando isso porque sobre o assunto que eu vou falar hoje, eu não tenho nenhum embasamento profissional, porém tenho como uma boa psicopedagoga, pedagoga, pesquisei muito, muito, muito para falar com vocês sobre isso, tá? E eu quero passar a minha experiência e para quem desejar e fazer como eu, né? E seguir. E fique comigo até o final, que no final do vídeo eu vou recomendar três canaizinhos ou quatro canais que me ajudaram muito para eu entrar nesse estilo de vida, tá? E tô começando já faz 15 dias e isso eu vou contar para você agora. Então, se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, muito obrigada. E àqueles que já são da minha família aqui, da Selma Dias Minutinhos. Eu agradeço mais uma vez, muita gratidão, por estarem me acompanhando e continue me acompanhando, tá? Eu tenho esse canal de variedades, porque eu gosto muito de pesquisar e de tudo, tem de tudo um pouco, tá? Gosto muito de pesquisar e só vou vir aqui mesmo para falar com vocês quando eu tiver certeza. Então, estou aqui para começar o nosso assunto. É um assunto da moda e não vamos ficar de lero-lero e longas-longas, né? Que nem eu sempre falo. Vamos lá ao vídeo para não ficar muito longo. Mas antes disso, pessoal, você que não se inscreveu, se inscreva e quem tá aí, dê o seu likezinho para fortalecer o nosso canal, que é meu, é seu também. Pessoal, eu vou falar com vocês sobre um assunto que para mim está no momento sendo muito interessante. Eu procuro trazer para vocês tudo aquilo que me interessa, que é uma vida real, tá? Porque eu sou real, eu sou uma pessoa como você, eu sou uma pessoa que tenho minhas dificuldades, tenho os meus conflitos e tenho também as minhas alegrias, as minhas felicidades como você. Então eu vim aqui para comentar com vocês um estilo de vida, um hábito que agora só se fala nisso, né? Mas muita gente tem muita dúvida. E eu durante um bom tempo eu vou falar para vocês. Não sei quanto tempo eu pesquisei e fui pesquisando, até arrumei um caderno. Olha, arrumei um caderno, pesquisei muito sobre isso, estudei muito e comecei a fazer há 15 dias para depois postar este vídeo para vocês, tá ok? Eu vou falar sobre o jejum intermitente, tá? Então, gente, o jejum intermitente, ele nada mais é do que um estilo de vida, é um hábito de vida, ele não é uma dieta, tá? Não é aquelas dietas de 3 em 3 horas, tá? Eu não quero recriminar dietas nenhuma, nem estou colocando aqui, porque não sou da área, vou recomendar profissionais da área no final, na descrição. Então, eu vou falar aquele de comer 3 em 3 horas, você vai ter que ficar a vida inteira fazendo esse regime de 3 em 3 horas, gastar mais e às vezes não tem tempo, não tá na rua, a gente nessa vida corrida. Então eu achei, e também tem o efeito sanfona, aquele que emagrece e volta, emagrece e volta. Então eu, depois das minhas pesquisas, eu aderi a esse estilo de vida e já estou começando há 15 dias do jejum intermitente. O jejum intermitente, para eu contar para vocês só uma coisinha rápida que eu ouvi falar, não sei aonde, estou até procurando para postar para vocês, que é uma historinha assim, nos nossos, né, os antepassados, os primitivos, os homens da caverna,
não havia obesos, né? Haviam só homens e mulheres magros. Por quê? Porque eles ficavam em jejum por um certo tempo e depois eles, quando começavam a sentir fome, eles iam à sua caça, à sua pesca, eles iam à sua colheita. Então, aí eles se saciavam e permaneciam por mais um tempo em jejum. E naquele jejum, eles só iam procurar novamente a sua comida, aí começasse a dar aquela fominha. Aí eles saíam à procura da sua caça, da sua pesca e da sua colheita. Porém, hoje não, hoje nós temos muitas facilidades, nós temos muitos fast food, nós temos o McDonald's, nós temos supermercado fácil, geladeira cheia, né, essas coisinhas gostosas que a gente encontra por aí. Então, é muito fácil a gente. E muito gostoso também a gente manter esse estilo de vida de abrir a geladeira e catar uma coisa que não seja saudável, não seja gostosa, para a gente que seja muito gostosa, ao contrário, mas não seja saudável para o nosso estilo de vida. Porém, nós estamos num mundo de doenças. Se você for pensar bem, pessoal, o que tem de diabéticos aí, o que tem de criança diabética, o que tem de pessoas com câncer, o que tem de pessoas com vários tipos de doenças, e a alimentação saudável ajuda muito. Ajuda na pele, ajuda no cabelo, e ajuda na saúde, ajuda no seu desenvolvimento, se você for criança, no seu desenvolvimento pessoal, no seu desenvolvimento cognitivo também, seu desenvolvimento sexual. A alimentação é tudo, nós somos o que comemos, né? E o jejum intermitente, que eu comecei há 15 dias, quero passar a minha experiência para vocês, que eu, depois de muitos estudos, eu posso dizer e colocar a minha cara aqui para vocês que é comprovado cientificamente, tá, gente? 100%. Pesquisei, 100% é comprovado cientificamente que o jejum intermitente ele é saudável. Então, eu vou falar um pouquinho da minha experiência para vocês. Bom, o jejum, antes disso, eu vou falar que o jejum intermitente, ele segue um protocolo, como eu disse, não é uma dieta, é um estilo de vida, é um hábito alimentar, é um hábito de vida, tá? Não é difícil, como todo mundo fala, pelo menos para mim não está, eu estou em jejum, eu vou comer somente ao meio-dia hoje e tomei meu cafezinho sem açúcar. Bom, vamos lá para a gente entrar aí só um pouquinho e aí eu vou contar a minha experiência, tá? O jejum intermitente, ele segue uns protocolos. Então, existe o protocolo de 12, 16 e 24. Você vai conhecer mais o seu corpo fazendo jejum intermitente. Você vai perceber no jejum intermitente quando você está com fome, quando você está com sede ou quando você está com vontade de comer aquela coisinha gostosa que nós temos, aquela vontadezinha, né? De comer uma coisinha boa, uma coisinha gostosa. Olha, o padeiro, não sei se vocês estão ouvindo, pão, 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 é o padeiro, ele passa na rua, eu não compro mais o pão, não compro mais aquelas rosquinhas, recheadas com creme de leite, com açúcar e tudo isso. Ele parava na minha porta, agora ele não para mais. Então, por quê? Porque eu já expliquei que estou no jejum intermitente. E é o seguinte, voltando. Desculpe, voltando, porque existe esse barulhinho aí. Existem os três protocolos do jejum intermitente, vou falar para vocês. O primeiro, ai gente, essa é a minha coceirinha, minha rinite, vai melhorar com o jejum intermitente. Existem três protocolos, tá? Existe o protocolo de 12 horas, 16 horas e 24 horas. Pessoal, eu já cheguei até as 16 horas. Acredito que eu não consigo ficar 24 horas. Porém, se eu chegar até às 18,
que você que faz o seu protocolo, por exemplo, se você é iniciante como eu posso falar assim, que eu sou uma iniciante, eu comecei com 12. Não achei difícil. Não achei difícil. Comecei 12 por 8. O que quer dizer isso? A minha última alimentação foi às 8 horas da noite. Aí eu tomei um chazinho antes de dormir, porque nesse período de jejum, você pode tomar água, você pode tomar chá e café sem açúcar. Como é à noite, eu preferi não tomar um café, tomar um chá de erva doce, um chá de cidreira, um chá de maçã, né? Uma coisa mais assim, procuro não tomar o chá verde, procuro não tomar o chá preto, que eu mais gosto, e procuro não tomar o café, que estimula, porque está no período da noite. Então, eu fiz, às 8 horas da noite foi o meu jejum, minha janta, tá? Aí eu comi comida saudável, que eu vou postar no Instagram todos os dias o meu prato. Então, você também me segue no Instagram, que eu vou postar o meu prato, tá? Dizem que depois do jejum intermitente, você tá livre, porque você já fez o seu jejum, aí você está aí na intermitência, você pode se alimentar e comer o que tiver vontade. Então, dizem isso. Eu continuo, porque eu quero perder peso com mais rapidez, e não só perder peso, eu quero ser saudável. Então, comi às 8 da noite, aí eu fiz 12 horas. Quando foi às 8 da manhã, eu tomei o meu café da manhã, tá? Aí eu peguei, me alimentei, tá? Me alimentei durante o dia com frutas, legumes e proteínas, e depois não tinha horário, né? Porque eu tomei o café da manhã, almocei, queria comer uma banana, uma fruta durante o dia, podia comer, até chegar o meu período da janta novamente e ficar aquelas 12 horas. Então, eu fiz isso durante uma semana, tá? Fiz isso durante uma semana e já percebi, assim, algo melhor em mim, tá? Percebi mais fôlego na academia, porque eu, além disso, junto com o jejum, eu comecei a fazer exercício físico, né? Comecei a fazer aeróbica e musculação. Eu tenho 1,60 m e estava pesando 71 quilos. Então, gente, eu quero emagrecer 10 quilos, tá? Até o Natal. Eu quero que você me acompanhe, porque eu não sei se eu vou chegar. Estou contando a minha experiência para vocês. Se for pela minha força de vontade, chegarei. Eu já fiz uma abdominoplastia, só que a minha barriga eu não tenho, só que subiu tudo por estômago. Então, eu quero, é genético, é da minha família. Eu vou mostrar para vocês depois, eu com a fita métrica, porque nós vamos nos acompanhando para ver quanto eu emagreci. E depois, no final, eu falo quanto eu emagreci nesses 15 dias. Aí eu fiz. Aí, né, chegou no próximo, passou 5 dias, eu comecei a fazer os de 16 horas. Então, 12, 16 e 24. Eu já estou no de 16, tá? Ontem eu jantei às 9 horas da noite, porque eu cheguei mais tarde em casa. Então, eu vou comer hoje, eu vou fazer o meu almoço às 13 horas da tarde, tá? Aí eu vou fazer, eu vou comer um bife, eu vou postar no Instagram, vou comer um bife, um legume, uma saladinha, e vou, durante o dia, eu posso estar comendo uma fruta, posso estar comendo uma maçã, posso estar comendo o que eu quiser até o meu período do jejum intermitente de novo, tá? Eu estou fazendo 12 por 8. Fiz 12 horas, fiquei 8 horas sem comer.
Fiz 12 horas de jejum, 8 horas você come. Depois você faz 16 horas, depois durante 8 horas você come, tá? E aí, depois você conseguir fazer os 24, parabéns, meus parabéns, consegui fazer o 24. Muita gente consegue e muita gente eu vi aqui que consegue, que no 24 perdeu assim, ó, rapidinho os quilinhos e a meta que queria, tá ok? Gente, é um método super saudável, super recomendável, porque eu não estaria colocando a minha cara aqui para falar para vocês, né? E agora eu vou falar quanto eu perdi nesses dias, tá? Bom, o jejum intermitente que eu fiz de 12 horas e depois comecei 16 horas e já estou entrando na terceira semana com 16 horas, porque ainda acho que não é o momento das 18 horas ou das 24 que eu vou tentar fazer. E então eu perdi 1,2 kg, tá? Eu perdi 1,2 kg. Eu não consegui fazer academia todos os dias como eu pretendia, porém eu fiz 3 vezes por semana, 2 vezes por semana. E tô comendo menos. Botei o pé na jaca um dia, botei sim, porque surgiu um aniversário, aí eu comi bolo, comi, né, a gente tem vontade. Gente, é isso que eu queria falar para vocês, e eu vou passar os 3 canais que me incentivaram a fazer esse jejum intermitente, e são profissionais da área, que pode ensinar para vocês e falar muito mais corretamente. Talvez vocês não tenham entendido o que eu falei e possa perguntar o que vocês quiserem, pode criticar, pode falar, pode mandar sugestões, que eu vou estar postando no meu Instagram os meus pratos do dia a dia. Ontem eu já postei o da noite no Instagram, então me segue lá no Instagram, que de ontem à noite já está. Hoje, das 13 horas, eu vou postar também, vou estar postando o meu prato, né? E eu marquei aqui para vocês os 3 nomes, né? Os 4 nomes, 3 nomes que eu vou passar, que são os canais que eu assisto e que recomendo, tá ok? Gente, as perguntas mais frequentes, eu marquei aqui, tem que ter uma colinha, é assim, olha, come às 8 horas, depois das 8 horas do dia seguinte, tudo bem. Então, a gente pode comer de tudo? Pode comer de tudo. Eu falo que evite carboidratos, né? Evite tudo que você vai no supermercado e que você tem que abrir, que está semi-pronto, não presta. Tudo que é laticínio, não presta. Então, gente, não presta para o nosso corpo, tá? Então, eu digo, não sei se eu usei a palavra correta, não presta. Mas não faz bem para o nosso corpo, tá? Tudo saquinho que você vai abrir, saquinho de bolacha, saquinho de pipoca, saquinho disso, tudo que você encontra no supermercado que tem que abrir ou está semi-pronto, e aí você, tá bom? Tudo que a gente ingere, não fala assim, existe alimento que emagrece, tá? Eu ouvi isso num dos canais que eu vou recomendar, tudo engorda. Água com limão, que é super famosinha, é para deixar a água mais saborosa, porque durante o jejum você pode tomar água com limão. Então, mais saborosinha, você coloca um pouquinho de limão, coloca um maracujá, que ela fica mais saborosa, um gengibre, e deixa uma água mais gostosinha. Então, o limão, se você tomar água com limão, emagrece. Não é que você vai tomar água com limão, você vai emagrecer. Se fosse assim, né? Eu tava magra, porque eu tomo água com limão. O recomendável é tomar muita água. O limão, ele na água, ele possui
6 calorias. Então, tudo que você colocar para dentro engorda. Tem alimentos que ajudam no metabolismo para o seu emagrecimento, tá ok? Então, é isso. A água é super importante nesse período de jejum, você se manter hidratado e tomar muita, muita, muita água, tá ok? Outra pergunta, é melhor ingerir proteína e diminuir carboidratos, né, de 8 na hora que você for se alimentar, naquele período de intermitência, que o jejum já passou, tá? E esses canais que eu vou recomendar, eles vão quebrar bastante crenças que a gente traz dos nossos avós, né? Dos nossos pais ou dos mais antigos que não tem esse embasamento, esse estudo, essa pesquisa e fala que não comer é saúde. Obesidade não é saúde. Já é comprovado e você sabe que obesidade não é saúde. Tá ok? Então, você quer ter um corpo bacana, se conhecer melhor, como eu. Você quer ter uma meta, você quer ter um hábito melhor e saudável na sua alimentação. Você quer ter um estilo de vida, até que podemos dizer, gente, que tem vários benefícios que eu vou postar. Os benefícios que o jejum intermitente traz. O jejum intermitente, eu acho, isso é opinião minha, Selma Dias, que o jejum, ele se cruza com o minimalismo, tá? Por quê? Porque aí você vai estar tirando o supérfluo da sua vida, né? E você vai estar colocando somente o que é bom, o que é saudável, o que traz significado para você e tirando aquilo que não presta, né? Então, você vai fazer mais economia no jejum intermitente? Sim, você fará. Você, claro, comerá mais carnes, mais proteínas, mas economia na bolacha, no sequilho, nos shakes, nos danones. Gente, se eu for falar aqui, eu vou cair né? Nos bolinhos. Não vou dar marca naqueles bolinhos que vem chocolate dentro, que é uma delícia. Tudo isso a gente vai deixar de comprar. Quer dizer, eu deixei de colocar na minha casa. Pode ser por enquanto? Eu posso comer um bolinho quando eu estiver já fora do jejum? Posso sim. Posso comer um bolinho, tá? O que eu vou falar para vocês de novo é que nesse período de jejum você pode tomar água, chá e café sem açúcar. Sem adoçante, tá legal, gente? E é isso daí, 99% não emagrece porque não sabe emagrecer, não se conhece, não conhece o seu corpo, tá, gente? E eu queria deixar aqui para vocês uns canais que eu gostei muito, aprendi muito. E eu vou passar para vocês, se vocês quiserem até entrar, eu vou deixar na descrição também, até entrar para que vocês possam até acompanhar e se gostar, né, seguir. Eu contei da minha experiência, me siga, continue me seguindo, porque eu vou mostrar dia a dia. Já falei quanto eu emagreci? Eu emagreci 1,2 kg. Tá? E para muitos pode falar, nossa, que pouco. Gente, eu fiz de 12 em 12 horas, eu fiz o protocolo de 12. Eu estou começando de 16. Então, agora que eu já conheço meu corpo, que eu já estou, né, me habituando com esse hábito, você vai falar, ai, Selma, é difícil, tal, começo. Pode ser difícil, ainda mais quem tem por compulsão, por doce, por comer. Então, pode ser difícil, mas tudo que é difícil
traz bons resultados para a gente, né? E vamos tirar o supérfluo de lado. Então, pessoal, lá vai o site para vocês. Eu tenho que ler aqui o nome dos canais, tá ok? Então, um canal que eu gostei muito é, fala com uma linguagem simples, um sotaque até que gostosinho, um sotaque que, para mim, eu adoro aquele sotaque, é um sotaque do sul, eu acho, eu não sei. E ele passa com muita, assim, palavras simples, fácil de entendimento e gostoso de se ouvir. São vídeos curtos e eu comecei a segui-lo há pouco tempo até, tá? Ele foi o último, aliás, que eu comecei a seguir, achei por acaso e comecei nessa pesquisa. É o Reconecte Estado. Então, Reconecte. Você vai lá e coloca Reconecta Estado, você entra, é um rapaz que ele te passa com mais profissionalismo até os exercícios. Você pode fazer exercício em jejum, pode fazer exercício em jejum e é até saudável. Mas eu vou ficar tonta. Não, você pode até ficar tonta o primeiro, segundo dia, mas eu vou falar para você, gente. Nós temos dentro do nosso corpo, já nas nossas células, as vitaminas necessárias para qualquer eventualidade armazenadinha lá dentro, porque se você for se sentir mal alguma coisa, ela libera aquilo que você está precisando no seu corpo, no seu sangue, tá? Então, é legal você começar devagar, começar aos poucos, e quem precisar ou quem tem algum tipo de doença, procurar um profissional da área, um endócrino, né? E vamos lá, vamos seguir a nossa meta, tá bom, pessoal? É o que a gente quer, né? E pro verão, pro Natal, seguir a nossa meta. Como é um estilo de vida, é um hábito de vida, é permanente, não tem efeito sanfona. Tá ok? Reconecte Estado, então, é um deles. O outro, gente, é o Rodrigo Polesso, ou Poleso, eu não sei direito. Polesso, Poleso, desculpe se eu estou falo no, seu nome errado, Rodrigo. Ele tem vários livros. Ele tem um embasamento científico profundo, ele mora no exterior e ele pode passar para você. Ele fala rápido e ele dá palestras gratuitas. Eu já entrei em várias palestras dele, conversas, bate-papos gratuito. Você se cadastra, marca o horário, aquele dia no horário você entra e conversa com ele e ele responde. E fica como se fosse um bate-papo. É muito legal também o Rodrigo Polesso, tá? Ele tem Instagram e ele posta também a alimentação dele. São dicas do Rodrigo no Instagram, tá? Gente, não pense que eu tô ganhando alguma coisa indicando essas pessoas, não, porque eu nem os conheço. Eu os conheço pelo YouTube. Eu estou passando para vocês um canal que eu gostei. Para mim, tá? E aí você vai lá e escolhe para seguir. A Giovana Guido também, eu gostei muito da Giovana Guido. Ela faz um treinamento, ela é uma campeã em aquelas que pega peso, eu esqueci o nome agora, de biquíni. E ela é campeã, então ela passa alguma coisa importante pra gente também, a Giovana Guido, tá? Eu gostei também do jeitinho dela, gostei das receitas dela, ela tem vários livros também que possam nos ajudar, tá? E o último que eu quero passar é o Alexandre Pimentel, que ele e sua esposa tem um canal, ele é um médico e ele é super a favor do jejum intermitente. E a esposa dele passa umas receitinhas fáceis, gostosas, que é a Carol Pimentel. Então,
eu acho que o Alexandre Pimentel, ele é um médico e ele estende um pouco, mas a nossos pedidos, né, do pessoal, ele está enxugando. Esse meu primeiro vídeo, gente, ficou longo, porém, os próximos vão ser bem mais curto, porque esse é uma introdução, né, do que eu queria falar com vocês, tá bom? Os próximos vão ser as dicas, os benefícios, os meus pratos e quanto eu estou perdendo. Eu quero que vocês me acompanhem. Então é isso aí, fique comigo, pessoal. Eu agradeço muito. Desculpa eu estar coçando meu nariz, eu tenho rinite. E eu agradeço a presença de vocês, aqueles que ficaram até o final comigo. E se inscreva, me acompanhe, que você vai ver que eu vou perder até o Natal esses 10 quilos que eu quero. Eu vou perder. A minha meta é perder esses 10 quilos no jejum intermitente. Tá legal? E eu vou perder junto com você. Me acompanhe no Instagram, me acompanhe no Facebook. E vamos lá, gente. Gratidão, muito beijo, que Deus abençoe todos vocês. Fui! Tá rodando.